Galera, beleza? Aqui é as peças usadas para fazer o medidor de pressão de combustível de moto manômetro, né? Comprei 4 braçadeiras, um T com saída de 1/4, um manômetro e um espigão macho. Agora eu vou cortar, vou dar uma pausada no vídeo e continuar falando. Mas já tá montado, agora é só pegar duas conexões, né? Uma vai no filtro de combustível da moto, outra vai lá na saída da bomba. O cara usa aí uma bomba usada que não vai servir mais. E pronto, já tá feito o manômetro, né? Com menos de R$90.